esse mil, né? Galera, da porra, velho. Tá badalado esse ponto turístico aqui, viu? Meu amigo. No prato aí agora. A mão não fotografa ele agora. Mas o povo só para onde tá as fotos, né? E aí, meu amor? Só de boa. De boa na lagoa. Ai, gente, que lindo. Olha o mapa do Brasil.